aqui na TV Cariri em Debate, mais uma vez. O programa é Educação em Debate, trazendo sempre para você questões inéditas, para você que está se preparando para o Enem, para o curso da PM Ceará, para o vestibular da UCA. Vamos aí começar os nossos trabalhos com uma questão sobre o Brasil colonial. Temos um texto e o texto deles. A grande lavoura açucareira na colônia brasileira iniciou-se com o uso extensivo de mão de obra indígena. Os engenhos do Recôncavo obtiveram força de trabalho indígena através de três métodos principais: a escravização, escambo e pagamento de salários. Na década de 1580, a legislação régia e a crescente eficácia dos jesuítas começou a criar problemas para os que desejavam obter trabalhadores indígenas por meio de resgate e guerra justa. Lembrando que guerra justa é aquela guerra em que os colonizadores atacavam os índios buscando mão de obra. Então vamos para a nossa pergunta. Então ele diz, aparece aí na sua tela, a partir do texto acima, a utilização de mão de obra indígena nas grandes fazendas de açúcar ocorreu com pouca intensidade. Por quê? Aí letra A fala da incapacidade dos nativos em relação aos africanos. Aqui entra a questão do preço da mão de obra africana ser mais valorizada do que a mão de obra indígena. A letra B, ela fala sobre os lucros obtidos pelo tráfico negreiro e as dificuldades para a escravização dos índios, né? Os nativos. Os nativos conheciam bem o território e, portanto, era comum as suas fugas, e os lucros com o tráfico negreiro superavam a mão de obra indígena. Então nós ficamos aí com a letra B, até agora a única alternativa correta. Na letra C, disse que os jesuítas, que impediram a escravização dos indígenas, devido à difusão dos valores cristãos, serem compatíveis. Não, o que os jesuítas queriam fazer era catequizar esses indígenas. Na letra D, fala que a escravização dos indígenas ocorreu no interior dos aldeamentos jesuíticos, nas chamadas missões, onde aprendia o trabalho dos engenhos. Eram trabalhos manuais e não trabalhos ligados à lavoura. E a letra E diz que os indígenas aceitaram o trabalho escravo e se acostumaram à vida com seus senhores apontados na Ilha Africana. Ninguém aceita escravidão, não é isso? Então nós vamos ficar com a letra B, que é a alternativa correta em relação a isso. Agora vamos para o nosso esquema resumo, que vai aparecer aí na sua tela. Como é que se dá a escravização, a escravidão africana no Brasil? Primeiro tem um tráfico. Os comerciantes portugueses, né, eles levavam tecido, aguardente, açúcar, fumo, justamente para reis, chefes tribais, comerciantes e africanos. Esses reis, chefes tribais e africanos, e comerciantes africanos, faziam uma troca com os escravizados, que vai aparecer o último quadrinho aí para você. E aí complementa aí a nossa montagem de interpretação. Usavam uma troca comercial entre produtos e mão de obra, o que gerava bastante lucratividade nessa atividade. Na nossa próxima figura, nós temos aí como era que funcionava. As tribos africanas eram incentivadas a guerrear entre si. Os prisioneiros de uma tribo eram vendidos ou trocados aos portugueses, que ofereciam em troca produtos como trigo, cavalo, sal, entre outros produtos, fumo, né, aguardente, entre outros produtos. Na nossa próxima questão, nós teremos aí uma charge. Essa charge traz uma frasezinha lá em cima com o nome derrama, e há um diálogo entre dois nativos portugueses que diz: que diabo será isso? Será que lá que veio de Portugal? Sei lá, mas se veio de Portugal não é coisa boa. Então é preciso a gente saber o conceito dessa atividade aí que era praticada no Brasil colonial na época da mineração. Então vamos para a nossa pergunta.
vai aparecer aí na sua tela e diz: a charge de César Lobo satiriza a derrama ocorrida no período da mineração no período colonial, século XVIII. O que é a derrama? Então nós temos aí alguns elementos existentes. A letra A fala do local onde era levado o ouro extraído na colônia, a fim de ser transformado em barra. Aí é casa de fundição. Veja que a alternativa da letra A está correta, mas não é derrama, é casa de fundição. A letra B diz que é um imposto que estabelecia o pagamento por cabeça dos escravos maiores de 12 anos, produtivos ou não. Esse imposto existe, mas não é derrama, é capitação. A letra C, cobrança dos quintos em atraso, além da complementação da meta exigida de 100 arrobas anuais com direito a um como direito real. Isso sim, letra C, é a captação. A letra D fala a Intendência de Minas. Intendência de Minas é um órgão fiscalizador. E a letra E fala de uma organização de aparelho fiscal, que aí é a Companhia da Superintendência das Minas. Tem a Intendência e tem a Superintendência. Então a gente ficou aí com a resposta na letra C, na questão 19. Então vamos ver aí um slide que vai mostrar para você quais são os principais impostos. Então havia uma Fazenda Real, né, que é uma espécie de Ministério da Fazenda, que a coroa portuguesa instalou aqui. Ela cobrava três impostos principais. O quinto, que era 20% do ouro encontrado, ou seja, a cada 100 gramas que o minerador encontrava, ele deveria entregar essa parcela à coroa portuguesa. Era o imposto cobrado já na fonte, porque esse ouro deveria ser barrificado. A capitação, que era esses 17 gramas de ouro por cada escravo que o senhor tivesse, e a derrama. Certo? Além de pagar os impostos atrasados, que era o quinto, Portugal exigia que cada região oferecesse no mínimo 1.500 kg anuais. Se atingisse 700, faltasse 800, derramava esses 800 em cima da população, e não só apenas dos mineradores. E aí é uma das causas da Inconfidência Mineira, certo? Que a gente remota aí a pessoa do Tiradentes, que nós vamos ter uma questão lá na frente. Temos mais uma questãozinha agora. Nós temos uma pintura. Essa pintura, ela retrata uma família na sociedade açucareira. Vocês notem que o pai está na frente, certo? Depois do pai vem os seus agregados, seus filhos, sua esposa, sua sogra. E atrás daquelas pessoas bem vestidas, apesar de serem bem vestidas, são escravos. Por quê que esses escravos estão bem vestidos, professor? Porque, ora, se eu tenho um chofé, e se o chofé anda de paletó, significa dizer que eu tenho grande poder. Ele dirigindo a minha limusine. Se ele andar comum, não vai mostrar a ostentação, a riqueza que eu tenho. Então, o que dá para você observar na pintura é que uma pessoa, para ser identificada como não sendo da família, andava de pés descalço. Observe que na pintura, as quatro pessoas lá atrás, elas, apesar de estarem bem vestidas e serem negras, elas são escravas, elas não são agregadas desses senhores. Na outra pintura, que é da sociedade mineradora, a gente vai ver na pintura que a ostentação é menor. Isto porque é uma sociedade marcada pela urbanização e não pela ruralização. Então, você vai ter aí um grupo maior de pessoas simples, um grupo restrito de pessoas ricas, porque a riqueza na mineração estava ali justamente quem era proprietário de datas, que eram regiões aí existentes. Então, nesse sentido, você tem duas imagens
uma que fala da sociedade mineradora e outra que fala da sociedade açucareira. Então, na nossa pergunta, nós vamos identificar aí, né? Vamos fazer uma comparação na questão que nós elaboramos aqui. Ao fazermos um estudo comparativo sobre a sociedade açucareira e a sociedade mineradora, no período colonial brasileiro, podemos observar algumas semelhanças e algumas diferenças presentes, respectivamente, em aquele mesmo modelo que eu falei, uma questão do Enem, que tem um tracinho, que são duas perguntas numa só, né, e traz aí justamente essas características. A primeira, letra A, diz patriarcalismo. É uma família cujo chefe dessa família é um homem. E a ele se dá toda a responsabilidade e toda a autoridade. Então, o patriarcalismo, sim, está presente nas duas sociedades. O escravismo também. Então, já temos duas coisas na letra A. Mobilidade social só tinha na mineradora. Aí já é uma diferença. Sincretismo religioso na mineradora. E miscigenação na mineradora. Então vocês observam que a letra A traz as duas: a semelhança, patriarcalismo e escravismo, e a diferença, mobilidade, sincretismo religioso e miscigenação. A letra B está errada porque a sociedade não que urbana é só na mineradora. A letra C está errada porque ordem religiosa e controle fiscal rígido é só na mineradora. A letra D está errada porque arranjos conjugais e monopólio comercial é só na mineradora. A letra E está errada porque autonomia comercial e efervescência cultural é só na mineradora. Então, desta forma, você eliminaria a letra B, C e D, E, B, C, D, E, ficaria como resposta a letra A, que é a nossa resposta. E para finalizar, nós vamos aí, né, num quadro comparativo que vai explicar para você a diferença e as semelhanças entre a sociedade mineradora e a economia e a sociedade açucareira e mineradora. Vai aparecer para você um quadrinho comparativo. Então, aí tem, ó, o período açucareiro e o período minerador. Quais são os pontos comuns que vai aparecer aí na sua tela? O que é que tem de comuns que nós respondemos na letra A da questão anterior? Escravismo, é uma sociedade que vive da escravidão, e patriarcalismo, que é uma sociedade onde tem o homem como autoridade máxima, né? Não é à toa que o Brasil é um dos países que herdou esse patriarcalismo. Infelizmente, nós somos uma sociedade onde nós praticamos o maior feminicídio. Só no estado do Ceará, Reginaldo, para a gente ter uma ideia, foi mais de uma morte de mulheres no ano passado. Ou seja, passou de 365 feminicídios aqui no estado do Ceará. Então, nós herdamos esse patriarcalismo, essa ideia de que o homem é uma autoridade, que está acima da mulher, né, que despreza a mulher, que tem ela como um ser, um objeto, vem da sociedade colonial e nós precisamos extirpar isso. Então, você observa que a sociedade rural, ela tem pouca mobilidade, enquanto que a sociedade urbana tem relativa mobilidade. Eu esqueci do L aí. Na sociedade açucareira, existe forte influência da Igreja Católica, enquanto que na sociedade mineradora existia moderada influência da Igreja Católica, em virtude das comunidades religiosas e algumas delas africanas. Para você produzir açúcar, era necessário existir grandes investimentos. Para você extrair minérios, principalmente ouro, era necessário poucos investimentos. Então, nós, aqui da TV Cariri Debate, no programa Educação e Debate, vamos dar uma pausazinha e voltamos daqui a pouco. Ok? Fique com a gente.
A melhor graduação digital do Brasil só podia ser mesmo da Uninassal. Na Uninassal Digital, você conclui sua graduação mais rápido e ainda conta com um modelo de ensino inovador e um EAD nota máxima no MEC. E aqui, a gente pega leve com seu bolso. Você tem o melhor custo-benefício com mensalidades a partir de R$ 155,90. Acesse www.uninassal.digital e inscreva-se. Uninassal, a melhor graduação digital do Brasil. Rolim Supermercado. Os menores preços e as mais variadas opções para a sua economia. Cereais, bebidas, laticínios, frios, enlatados e todos os produtos para a limpeza do seu lar. Rolim Supermercado, o barato é aqui. Rua Manuel Alves de Moura, 104, Telecompras 3531-0764, Brejo Santo, Ceará. Na cidade de Brejo Santo, você já conta com a clínica Habilitar em pleno funcionamento. Evite várias viagens ao Juazeiro do Norte. A clínica Habilitar oferece os seguintes serviços: primeira habilitação, mudança e adição de categoria, renovação de CNH, exames médicos e psicológicos do DETRAN. Rua Manuel Inácio Bezerra, número 66, Centro, em frente à Casa de Saúde Nossa Senhora de Fátima. Faça o seu agendamento pelo nosso WhatsApp, 88 99 63 86 71, ou telefone 88 21 38 08 37. Estamos de volta aqui na TV Careim Debate, a TV da Informação e da Educação. Você que nos acompanha pelas redes sociais, este é o programa Educação e Debate. Estamos aqui resolvendo questões inéditas para você que vai fazer o Enem, vestibular da UCA e o concurso da PM, sempre voltado para a sua aprendizagem. Temos mais uma questão aí que vai aparecer na sua tela. É uma pintura do Jean Debret, que fala justamente sobre os tropeiros, que eram os comerciantes que rodavam o interior da nossa colônia, levando mercadorias de uma região para outra. Então vocês observam que aí eles estão descansando, até porque as estradas naquela época, no período, era praticamente inexistente, então eles tinham que andar por regiões bastante longínquas para levar essas mercadorias que eram produzidas, por exemplo, no Nordeste, carne, e para vender na região da mineração, do que é hoje Minas Gerais. Então, nós temos aí agora um texto na nossa próxima tela. É um texto do Antonio, ele é um padre que viveu na época, ele escreveu essa obra, Cultura e Opulência do Brasil, e ele relata como eram essas atividades. Ele diz: logo se fizeram estalagens e logo começaram os mercadores a mandar às minas o melhor que se chega nos navios do rei e de outras partes, assim de mantimento, como um regalo do composto para se vestir, além de mil bugiarias de França, que lá também foram dar, e a este respeito, que de todas as partes do Brasil se começou a enviar tudo que dá a terra, com lucro não somente grande, mas excessivo. E não havendo nas minas outra moeda mais do que ouro em pó, ou menos do que se pedir dar por qualquer coisa, que é coisa, eram oitavas. Daqui se seguir, mandaram-lhes a Minas Gerais, as boiadas de Paranaguá, e as do Rio das Velhas, as boiadas dos campos da Bahia, e tudo mais que os moradores imaginavam poderiam apetecer de qualquer gênio
de coisas naturais, industriais, adventícias e próprias. Ele está dizendo, Antônio, que esses comerciantes, esses mercadores, que são os tropeiros, eles vendiam tanto produtos produzidos na colônia, como carne, que eu já citei, né, mais outros produtos, arroz, né, alimentos, mas também mercadorias vindo da Europa. Então, eles vendiam isso por um preço bastante elevado para compensar as atividades que eles realizavam. Então, você tem uma pintura e tem um texto que ratifica essa pintura. Então, vamos resolver a questão. O que é que nós temos aí? A descrição do texto 2 coaduna com 1, ou seja, o que está no texto 2 está presente na figura número 1 que eles disseram. O texto falou que está lá na pintura, que eram homens que andavam bem vestidos, por causa da diferença climática de uma região para outra, levavam sempre alimentos para cozer esses alimentos durante a viagem. É daí que nós temos, Reginaldo, o feijão tropeiro, o arroz tropeiro, certo? Que eram comidas semi-preparadas e cozidas durante a cavalgada que esses mercadores faziam. Então, vamos ver o que é que a pintura e o texto faz referência. Letra A, a exportação do gado bovino para a Europa. Não pode ser, porque não tinha geladeira. E carne de charque, carne de sol, para nós, não era apreciado na iguaria europeia. Então, o gado bovino era mais para o mercado interno. A letra B fala escassez de moeda, dificultando a economia colonial. Ora, a escassez do ouro era que era a moeda corrente. Tinha moeda suficiente no Brasil. Só que o ouro vale, né, como qualquer outro, maior do que qualquer outra moeda existente. A letra C, a predominância do trabalho escravo na América. Está certo, a predominância do trabalho escravo na América, Reginaldo. Mas é falando, nem está na pintura, só aparecem os escravos de lado, e nem está no texto. O texto não fala de escravidão. Então você tem que ter cuidado com essa resposta, que está certo, como a letra C, mas que não está de acordo com a pergunta. É isso que os concursos atuais, os vestibulares e principalmente o Enem cobra de você, para você relacionar a pergunta que aparece aí para você como comando e ao suporte. A letra D fala da importância e a lucratividade do comércio interno para a região. E esse comércio interno que propiciou o surgimento das cidades. A maioria das cidades nordestinas e mineiras, elas nascem justamente dessas rotas comerciais. Aqui no Cariri, você que está estudando para pelo vestibular da UFRA, Crato e Missão Velha são exemplos dessas cidades que surgiram através do comércio interno. Campina Grande, na Paraíba, também é um exemplo, né? E Caruaru, no Pernambuco, são exemplos de cidades aqui próximas da gente, que mostra como o comércio interno contribuiu para a formação de muitas cidades interioranas do nosso país. E aí a gente vai ver como é que funcionava esse comércio interno. Vai aparecer uma ilustração para você. A resposta ficou a letra D, como vocês observaram. Foi o comércio interno responsável pela ocupação e a lucratividade desses produtos. Só para você ter uma ideia, você que está nos acompanhando pelas redes sociais, um gado custava 8/8, mais ou menos R$ 800. Uma cabeça de gado, 8/8, R$ 800. Lá em Minas Gerais, esse gado era vendido por 10 vezes mais. Ou seja, custava R$ 8.000 uma cabeça de gado em Minas Gerais. Então, quem era que comia gado no período da mineração? Só aquelas pessoas que tivessem alto poder econômico.
E aí esse produto circulava de onde? Do Nordeste, o gado vivo, depois vem o gado de charque, e essa atividade de charque, você que vai fazer o vestibular da UCA e a PM, Aracati foi a cidade cearense de maior produção de charque, seguido de Jaguaribe e Icó, com a criação de gado vivo ou de charque. E essa carne, esse gado ou essa carne de charque era vendida para Minas Gerais devido a essa lucratividade. Isso fazia com que as pessoas que morassem em Minas Gerais, né, não tivessem renda suficiente para comer esses alimentos. Uma galinha, para você ter uma ideia, custava R$400 nos dias de hoje. Então essas pessoas padeciam de fome ou procuravam outras formas de alimentação. E engraçado, você que está nos acompanhando, que aí surgiu bons alimentos lá na região de Minas Gerais. O queijo de Minas, que tem um sabor diferente de todos os queijos do Brasil. O pão de queijo, o povo vai comer queijo, né, que é produto derivado de queijo, e outros produtos que surgem ali na alimentação mineira. Então esse gado vinha do Nordeste, ou vinha da região sul do Brasil, que é ali Santa Catarina, Paraná, de Rio de Janeiro, vinha alimentos e manufaturas da Europa, e das regiões vizinhas a Minas Gerais, tudo ia para Minas Gerais, porque Minas Gerais é onde circulava essa grande quantidade de dinheiro derivada pelo ouro. E aí Minas Gerais tinha isso, lembrando que não era um oásis Minas Gerais, era só para aquelas pessoas que tinham elevados padrões de renda, derivado esse padrão de renda da mineração. No próximo slide a gente vai ter um mapa que mostra por onde o gado era transportado, gado vivo. Observe que era pelo Rio São Francisco, pela margem do Rio São Francisco. Por isso que o Rio São Francisco é chamado de Rio dos Currais, porque carregando gado pela margem dos rios, o gado se alimentava, o gado tomava água, e as cidades do Vale do Rio São Francisco surgem em função dessa atividade do gado. Então esse gado era transportado, ia para Minas Gerais, ou via através de rotas fluviais, dos rios. Os rios Tietê, o Rio Paraná, né? O Rio Tietê quando era limpo, né? O gado se transportava por ali. Muitas cidades paulistas, o Rio Paraná, surge em função dessa atividade. Então essas monções é o nome que a gente dá a essas expedições de comerciantes que se dirigiam através dessas mercadorias, através de rios, em embarcações, levando sempre esses produtos para Minas Gerais. Isso foi importantíssimo. Na nossa próxima questão, nós temos um documento. Esse documento se chama Tratado de Mentwe. Tratado de Mentwe foi um tratado assinado entre Portugal e a Inglaterra. O texto diz: Sua Majestade, o Rei de Portugal, promete, tanto em seu próprio nome como dos seus sucessores, de adquirir para sempre, daqui em diante, no Reino de Portugal, os panos de lã e mais fábricas de lanificínio na Inglaterra, fábricas de lã, como era um costume até o tempo, que foram proibidos pelas leis, não obstante qualquer condições em contrário. A estipulada pessoa sagrada e real majestade britânica, em seu próprio nome e dos seus sucessores, serão obrigados para sempre, daqui em diante, e admitir na Grã-Bretanha os vinhos dos produtos de Portugal, de sorte que em tempo algum haja paz ou guerra entre os reinos Inglaterra e França, não se poderá exigir de direito das alfândegas nestes vinhos, ou debaixo de qualquer outro título, direto ou indiretamente, ou seja, transportado para a Inglaterra em pipas, tonéis ou qualquer outras vasilhas,
que seja mais do que se costuma pedir para igual quantidade ou de medida de vinho de França, diminuindo ou abatendo um terço da parte do direito de costume. Porém, se em qualquer tempo esta dedução ou abatimento de direitos que será feito, como acima declarado, por algum modo infringido e prejudicado, Sua Sagrada Majestade Portuguesa poderá, justa e legitimamente, proibir os panos de lã e todos os demais fábricas de lanficínios de Inglaterra. Então, na próxima questão, a gente vê um gráfico que vai aparecer aí para vocês, certo? Essa linha pontilhada que vocês estão vendo é a exportação de Portugal para Inglaterra. O que é que Portugal exporta para a Inglaterra? Vinho. A linha sequencial, que é a de cima, é a exportação da Inglaterra para Portugal. O que é que a Inglaterra exporta para Portugal? Tecido. Então é bem simples. A Inglaterra vendia tecido para Portugal, em troca comprava vinho português e não vinho francês, que é um dos vinhos de maior e melhor qualidade naquele período, né? Então, use a lógica. Na sua vida, você usa mais tecido ou consome mais vinho? Obviamente que a gente consome mais tecido. E aí, esse comércio, esse acordo, foi extremamente vantajoso para a Inglaterra e extremamente desvantajoso para Portugal. Você está observando aí no gráfico que, em momento algum, a exportação de Portugal para a Inglaterra supera a exportação da Inglaterra para Portugal. Então, vamos resolver nossa questão. Ela traz aí para nós a seguinte sequência. Análise do Tratado de Mentoring, que é esse que nós estamos aí vendo, e seu desenvolvimento ao longo do século XVIII, que é o texto 2, nos permite concluir que o mesmo, letra A, provocou a ruína da manufatura lusa e manufatura lusa portuguesa e colocou o país dependente da economia inglesa. Então, deixar essa daí por enquanto. Letra B, estimulou a economia portuguesa, abrindo espaço para a independência do Brasil. O Tratado de Mentre não tem nada a ver com a independência do Brasil e não estimulou a economia portuguesa, tornou ela deficitária. A letra C fala de acelerou a produção de vinho, que se tornou a base da industrialização lusa, não é? A base da exportação lusa não se concentrou na questão do vinho, mas de produtos naturais, certo? Ligado à economia portuguesa, né? Letra D, determinou a preservação da integridade territorial de Portugal no contexto econômico europeu. Não mexeu. Está correta a letra D, mas não tem nada a ver com a pergunta, novamente aí você. A letra D está correta, que o território de Portugal permaneceu íntegro, mas não está relacionado ao Tratado de Mentre, né? E acentuou, letra E, a superioridade portuguesa no contexto da exploração colonial mundial. Não, a Inglaterra é que passou a ser a grande potência mundial. Porque, como nós já falamos, o vinho foi o produto que Portugal apostou. Mas esse comércio trouxe déficit na balança comercial favorável. E por isso que você consome, não é, o azeite de oliva, por exemplo, que é uma característica da economia portuguesa. Porque quando o vinho entra em decadência,
Portugal se volta para outras atividades econômicas. Então, se você prestou atenção aí na nossa pergunta, da questão 22, é no século XVIII. É o mesmo século que Portugal está extraindo ouro do Brasil. Então, vamos dar um número, por exemplo. Portugal extraía 800 de ouro do Brasil, gastava esses 800 comprando tecido da Inglaterra com o nosso ouro extraído aqui do Brasil, certo? E vendia apenas 300 de vinho. Então dava um déficit de 500. E aí o ouro brasileiro indiretamente foi financiando a Revolução Industrial Inglesa. Então a gente cria duas frasezinhas. É do Eduardo Galeano, ele diz: a vaca é de Portugal, a vaca é o Brasil, é de Portugal, mas quem bebe o leite, a vaca produz leite, o Brasil produz ouro, mas quem bebe o leite é a Inglaterra. Então, para onde foi esse ouro? Para vocês terem uma ideia, pessoal, do Brasil foram extraídos entre 1.500 a 2.000 toneladas de ouro. Esse número aí é extremamente assustador. E Portugal não enriqueceu, não virou uma grande potência. Porque Portugal gastou esse dinheiro com luxo, com ostentação ou com equilíbrio da balança comercial que vocês viram lá no slide. Então o ouro não enriqueceu Portugal, apesar da grande quantidade de ouro extraída aqui do Brasil, sem falar os que foram contrabandeados, que dá 3 vezes mais do que isso aí, né? E a Inglaterra foi a grande beneficiada disso. E Portugal ficou dependente da economia inglesa. E isso vai refletir na independência do Brasil, que nós vamos estudar mais na frente. Certo? Podemos continuar aí, tem tempo mais para uma, certo? Então, gostaria de agradecer a todos vocês que nos acompanharam. Fique com a gente sempre às segundas, quartas e sextas, TV Cariri Debate, a TV da informação e da educação. E obrigado pela sua companhia. Até a próxima, pessoal.